E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Estamos aqui, ó, no Ark, né? Fiz umas construçõezinhas aqui, pessoal, mano. E tá show de bola. E hoje, pessoal, a gente vai sair, né? É com o nosso Ark todos. E pessoal, aqui, mano, só pra avisar pra vocês, eu não fechei porque não tá dando, entendeu? Tá dando, sei lá, obstrução de alguma coisa. Então, assim, felizmente, né, vai ter que ficar assim. Eu não sei como eu vou fazer o telhado, mas eu vou improvisar, né? Temos aqui, eu pego umas tacas, né? E o nosso hospiteiro. Mas a gente, né, vai sair com um ursão, né? Eu acho que já deixei tudo que eu quero, né? Porque eu não quero perder, né? Ah, já deixei as coisas aqui, ó. Porque eu não vou nem precisar da rede, nem, né, das flechas. Se eu morrer, eu acho que eu não vou morrer nem com esse ursão, né? Tá lindo, hein? Tá lindo demais, mano. E, pessoal, eu já pensei até um nome pra ela, né? Então, pera lá, mano. Nossa, corre bom, hein, velho? Corre bem, mano, essa ursa. Então, pera lá, não, vamos botar no. Vamos botar pra seguir a gente, né? Se acontecer alguma coisa. Mas eu vou dar o nome dela pra rapidão, vocês já vão ver aí. Aqui, ó. Geraldette. É o nome da mina. Eita, que isso? Caraca, Dan. Nossa senhora, que isso? Calma aí, Geraldette. Legal e bonito. Que isso? Mano, o outro pegou umas taques aqui, velho. Tá complicado isso aqui, mano. Ah, pera aí. Deixa eu só desativar ela. Configuração de coleta. Coleta de recursos. E aí, beleza. E bora lá, mano, ó. Tamo indo. Ela tá com um negocinho no canto inferior direito que eu não sei o que é. Não sei se é alguma coisa, mano. Eu não sei o que é, velho. Mas, ó, achamos uma taverna aqui, velho. Vamos explorar, entendeu, mano? Pensando bem, ela pode parar de seguir, mano. Susto, velho. Que negócio daorinha, mano. Assim, eu ainda não vim aqui, pessoal. Então hoje, gente, mano, a gente vai dar uma farmadinha, mas também uma exploradinha, né? Olha ali, mano. Eu quero domar aquele Gigantopithecus, velho. Eu acho que também é fêmea, mano. Mas hoje a gente não vai, né? Não vai querer que. Eu acho que eu vou pegar kibble, né, ração, alguma coisa, ou até frutinha para domar, mas assim, hoje o intuito não vai ser ela, né, ou ele, não sei se qual que é, né, se é fêmea ou é macho, mas hoje é só uma exploraçãozinha. Nossa, eu gostei do que eu vi aqui, hein, gostei do que eu vi aqui, mano, tá nível 139 também, né, disso aí, né. Tem que dar um dano bom mesmo. Ela veio com um dano bom. E eu queria saber o que é isso, mano. Porque assim, quando a gente explora nas bases. Oi, outro ursão ali, mano. Eu pensei que era negócio de petróleo, velho. Mas parece que não é, não, né? Provavelmente não, né? Olha, mano, tem escadinha feita, velho. Olha os macaquinhos, mano. Brinca, brinca com os macaquinhos, vai, brinca. Mano, eu vou passar na minha aqui, mano. Galinimo. Entendeu? Ali tem umas paradas. Ó, de morfodon. Rapidão, eu vou. Mano, urso nada, velho. Nossa, mas é lindamente, né? Mas ele nada tão rápido, cara, que você não entender. Mano, as piranhas atacando o bicho. Que isso, velho. Vamos, Arctoldo. Você consegue, meu menino. Você consegue. Olha o crocodilão lá, velho. Não... Ah, ainda bem que não é crocodilo javali. Porque senão nos tirava do nosso dino, né? E aí, mano, a gente, né, era um abraço. Porque a estamina era. Não, não quero. Quero brigar não, velho. Quero brigar não, mano. Eu quero. Não quero brigar assim, vem. Vai. Que isso, mano? 28! Moleque, você tenta, mano. Deixa a Geraldette descansar aqui. Que agora bateu um oponente. Nossa, mas ela fica. Mano, quando. Mano, 28 de dano, cara. Bom, velho. Mano. Tem que tomar cuidado com aqueles macaquinhos, velho. Eu tô achando que vai dar ruim aqueles macaquinhos ainda, mano. Olha ali, pessoal. Tá vendo ali quando tem o cachorrinho com o macaquinho com uma areola, auréola, sei lá como se fala. A laranjada que ela eu acho que seja o alfa. Ou seja, o que que acontece que é o alfa? Dá pra gente domar ele, é o único que dá. Ou seja, a gente tem que prender os outros ou fazer alguma coisa assim, só tem que matar.
Ai, peraí que tem um carro aqui. Vamos tomar, né, um pouquinho de cuidado. Acho que até nós conseguimos levar, mas é, né, toma cuidado. Eu sabia que ele tá me seguindo, né? Tá não? Agora ele tá, só que eu parei. Vamos, urso, vamos, urso, vamos, Geraldete. Ih, mano, Carlo perdeu pra Geraldete, mano. Ó, muito boa, né, velho? Mas como eu tava falando, pessoal, só dá pra domar o alfa, ou seja, eu tenho que matar os outros. E o alfa eu tenho que deixar, assim, deixar ele com pouca vida, ou seja, bater bastante nele, ó, flecha, essas coisas, mas não sedativo, entendeu? Não pra ficar inconsciente, mas pra, como se fosse matar mesmo, né? E depois, a gente, eu acho que a gente tem que, é mais ou menos passivo, a gente vai com ele e tem que dar carne ou alguma coisa, ou tem que, mesmo depois que ele ficar, entendeu? É, com vida baixa, sei lá, esperar e domar ele, não. Eu só sei que tem que fazer isso, mas assim, como funciona a domesticação dele por inteiro, assim, pra domar, pra ser nossa, eu não sei. Boa, não vou upar nenhum level e nós vai pra briga, mano. Cadê o macaquinho que tava aqui, velho? Vai encher o saco de outra pessoa. Deixa o piteiro em paz, velho. Ih, eu matei o piteiro. Ih, não consegue bater, cara. Tá dando uns lag normal, né? Mas, pessoal, será que travou, mano? Assim. Travou o jogo. Ah, não, voltou. Ué, mas ele não me bate, pessoal. Ó, que cagão, mano. Vou ligar pra tu não, hein? Vai, vem, vem! Ih, que cagão, mano. Ih, mas vai entrar naquela briga ali, mano. Ah, mas ali tem o alfa, cara. Não, mano. Ah, eu vou espina aqui, mano. Eita, mano. Aí legal, mano. Aí nós brigou com todo mundo. Você sabe o que que eu vou fazer, mano? Eu vou meter porrada em todo mundo aqui. Vou meter porrada no alfa, meter porrada no espino. Eu acho que a gente leva essa briga. A nível 55 a gente leva, mano. Nós vai levar o espino também. Que a Geraldete é braba demais. Mas vai levar o Alpha também, porque a gente não deixa barato pra ninguém, não. A Alpha nível 55, você tá de brincadeira, né? Né? Facinho, mano. E aí, Warbird, vem? Quer brigar, Warbird? Nossa, só uma paladinha só. Que isso? Ah, não. Ah, não. Sabia que, né, que tinha que ter um desse daqui. Aí, legal, hein, cara. Aí, legal, hein, cara. Vai morrer também? Ih. Também nível 15, né, mano? Isso aqui é o quê? Esse cara, né? Já foi pra vala aqui. Ih, a Geraldete tá com o osso quebrado, mano. Olha lá em cima. Ah, não, Geraldete. Toma cuidado, mano. Vamos mais devagar aqui. Olha que vagabundo desse Arquipterix, velho. Só quer ficar pegando os outros aí, mano. Aí, velho. Que é isso, mano? Vai, Geraldete. Mata. Boa. É o Microraptor. Ele esqueci, mano. Vai, Geraldete. Boa, mano. Geraldete manda bem. Que isso? Trodonte, velho. Ah, não. Pega o Mastak. Olha, ó. Outro vagabundo querendo roubar a gente. Boa, Geraldete, mano, mandou muito bem. Tá lindo, tá show. Tá demais vendo seu potencial, hein, mano. Pô, volta aqui, cara. Ó, o vagabundo ali, vamos sair. Que é isso, mano, velho? Mano, eu odeio Arquipiroterix, aí, Microraptor, sei lá o nome, mano. Só tá dando lag essas brincadeiras aí, ó. Agora lagou de vez esse jogo, velho. Aí não dá não pra jogar Ark. É um que aparece do lado, é outro, é um carno, mano. Vamos, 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 boa, mano, boa, boa, boa. E você 140, mas tá lindo demais, Geraldete. Vamos, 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 sai desse. Mano, só falta a gente cair aqui, velho. Não, calma que tá baixando o negócio ali. Vamos, vamos. O lag mata o jogo, velho. Aí, galera, ó. Mano, muito mil de vida, muito OP, velho. Mano, eu vou. Você quer saber, velho? Eu vou upar tudo em peso, mano. Que esse daqui vai ser nosso coisa de transporte, mano. Vai um pezinho e é isso, mano. Nossa senhora. Muito legal, né, velho? Show de bola. Muito obrigado pela assistida, velho. É isso. Um abraço e falou!